E aí, rapaziada, bom dia, boa tarde, boa noite. Vamos aqui trocar o tocho desse tablet aqui, ó, da Lenovo, Lenox, modelo TB5100, um Rosita. Bem, gente, eu costumo tirar o tocho assim, ó, com aqueles plásticozinho de chapa de raio-x. Tem vários jeitos de tirar, mas eu prefiro assim, ó. Não precisa fazer força. Às vezes é fácil. Tem hora que você pega uns aí que é meio difícil, mas sempre com paciência e calma. O ideal é vocês não quebrarem o touch, mesmo que ele esteja danificado, não funciona. Por quê? Porque se der alguma zebra, alguma coisa, e o cliente falar que não quer mais consertar, ele pode alegar que mesmo estando quebrado, o tablet estaria funcionando o touch, respondendo todos os comandos, mesmo que você saiba que não está, mas aí é complicado. Então, se vocês puderem tirar o touch sem acabar de estourar o resto, é lucro. Você deixa ele guardado no canto. Faz uma limpezinha aqui da cola que ficou por cima aqui, ó. Um pouquinho de álcool isopropílico. Dá uma limpadinha onde ficou resíduo de digital. Ou até mesmo da cola. Deixa eu tentar limar o. Opa! Foca a câmera. Tentar limpar o máximo que der. E quanto mais você limpa, mais os resíduos se esparramam. É melhor do que sair sua casa em Casas Bahia, que é em 12 vezes sem juros, sem entrada. Pega o tucho novo.
Cadê a ponta? Aí, garoto. Certinho com calma. Vou ligar o tablet, né, para dar uma conferida. Esse tá carregado, pelo menos. Descarregado. Para, filha. Carrega. Tá carregando. Dá um minutinho pra ver se ele carrega.
Provavelmente ele tá morto. Há muito tempo descarregado. Mas vamos ver se o Tocho vai responder, né? E obedecer. Calculadora. É. Parece que tá tudo 100%. Vamos fazer o teste na bateria. Entregar para o cliente. É. Tudo no jeito. Acho que a bateria dele tá morta. Tá não. Calma nessa hora. Muita calma. Aí, garoto. Aí. Sei lá como se joga isso. Aí está aí, gente. Serviço pronto. E aí que é o ponto que eu te falo. Tá vendo? A tela quebrada. Você vai guardar e vai entregar pro cliente. Nunca se joga fora, mesmo que seja lixo, mesmo que ele mande. Você entrega pra ele e descarta. Ele que descarta. Por quê? Se algum problema der, você pode botar dele de volta no lugar. Aí não tem briga, não tem reclamação. E é isso daí. Deus abençoe, fique com Deus e até a próxima. Valeu!